Fala galera, beleza? Então vamos lá começar aqui nossa videoaula. Hoje nós vamos ver uma revisão, tá? Revisão da unidade 7. Tá? Então nós já vimos a unidade 7 fazer uma revisão, tá? Sobre médias. Tá? Então vamos rever um pouco sobre média, como é que faz para fazer os cálculos sobre média, o que é a média, tá? E no final do vídeo lá, assista o vídeo inteiro, né? Pega teu caderno, anota alguma coisa que você acha importante. Ah, pausa o vídeo a hora que você quiser, né? Ele tá aí no canal, aí você pode pausar, assistir, voltar, anotar alguma coisa. Depois que terminar de assistir o vídeo até o final, vai embaixo ali na descrição, vai ter o formulário, né? Você vai responder, que é aquele formulário que vale aquela nota para essa unidade, beleza? Então, lá no volume 3, unidade 7, então revisão, né, sobre médias, né? Então vamos lá, gente. Então, primeiro, a média aritmética, tá? A média aritmética, ou apenas média, é obtida adicionando-se todos os valores de um conjunto e dividindo essa soma pelo número de valores adicionados. Então, eu tenho um conjunto de valores, eu vou somar todos eles, tá? E vou dividir pela quantidade que eles são. Então, por exemplo, aqui, ó, né, tem uma tabelinha lá, tem um probleminha onde você pode fazer a leitura ali na apostila, nós já fizemos, né, a leitura, inclusive. Não, esse aqui, na verdade, ele é do CA, um resumão, você pode ler lá também, fica bem tranquilo, tá? Então aqui, ó, dias da semana, domingo, segunda, terça, quarta, quinta, sexta e sábado. Temperatura mínima. Então tem uma tabela aqui que tem um conjunto de temperaturas para cada dia da semana. Então em domingo estava 18 graus, segunda-feira esquentou um pouquinho, 19, daí na terça caiu a temperatura 21. Está tendo uma oscilação aqui de temperatura. Ó, sexta e sábado manteve a mesma temperatura, né? Então qual que é a média de temperatura para essa semana específica? Ó? Para calcular a média dessas temperaturas, basta somar as 7 temperaturas. Então, eu tenho essas 7 temperaturas, eu faço a soma delas, ó. Né? 18 mais 19 mais 17 mais 21 mais 19 mais 23 mais 23. Que é essa sequência aqui, ó. Né? E dividimos por 7. Né? Essa aqui é uma definição fala. Média aritmética é o conjunto de valores, eu somo todos esses valores e divido pela quantidade. Né? Então, como são 7 dias da semana, são 7 temperaturas, então eu divido por 7. Estou fazendo a soma, dá 140 divididos por 7, 20. Então, ou seja, a média de temperatura para essa semana aqui, com essas temperaturas aqui que teve de 18 a 23 graus, né? Eu digo que a média é de 20 graus Celsius. Perceba que o 20 está numa posição central. Então, ou seja, se eu pegar a mínima, né, ó, 17, e a máxima, né, da semana que foi 23, o 20 está no meio, ele está entre 17 e 23, ele nunca vai estar, a média nunca vai ser menor do que a menor temperatura, no caso aqui, ou maior que a maior temperatura, ele tem que estar no meio, por isso que o nome é média, tá? ele vai tender sempre para o centro desse conjunto de valores aí, tá? Então, no caso, a média de temperatura para a semana foi de 20 graus Celsius. Tranquilo, gente, média aritmética é bem tranquilo, ó. Média aritmética ponderada. Então, ponderada tem algumas ponderações. Então, vamos ver. Quando calculamos a média atribuindo pesos aos valores de conjunto, então, peso, ou seja, nós atribuímos importâncias para esses conjuntos de valores, estamos calculando a média aritmética ponderada. Por exemplo, né? Então, tem uma escola ali, uma avaliação, duas avaliações de trabalho. Fechar a média de determinado aluno, então tem esse critério. Para a primeira avaliação tem peso 4, segunda avaliação peso 4 e o trabalho tem peso 2, ou seja, tem um grau de importância. Tá? A primeira avaliação, vamos supor que o cidadão tirou 5,6, na segunda ele tirou 7 e o trabalho ele tirou 8. Tá? O que a gente tem que entender é que essa importância é como se, né, o valor que a pessoa tirou em determinada avaliação, como por exemplo na primeira avaliação, é como se esse valor fosse repetido 4 vezes. Então, quando fosse assim, ó, 5,6 mais 5,6 mais 5,6 mais 5,6. Ele vale 4 vezes, né, o grau de importância de uma determinada avaliação. Na segunda avaliação é a mesma coisa. Você tirou 7, o peso é 4, como se o 7 fosse repetido 4 vezes. Ó. 7 mais 7 mais 7 mais 7. Daí o trabalho tem peso 2, tem um grau de importância um pouco menor que a avaliação, como se esse trabalho, a nota dele repetisse, ó, né, duas vezes, né, então peso 2, tá? Não que não seja importante, mas a quantidade de importância é menor do que a que tem um peso maior, tá? Então isso que significa os pesos, como se uma nota estivesse sendo repetida uma quantidade de vezes a mais, né? Só que eu acho que a gente escrever assim, né,
É, as quatro notas nós colocamos o peso 4 com 4 vezes a respectiva nota. 4 vezes a respectiva nota. 2 vezes a respectiva nota. Beleza? Então como é que a gente faz para calcular ali? Ó? Então na primeira avaliação, né? Peguei o mesmo quadro do anterior lá. Como é, que... é como se a gente somasse todos eles, né? Tem um conjunto de valores: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Né? Tá os 10 valores aqui. E qual que é o total de valores? São 10, ou seja, são a soma dos pesos, ó, 4 mais 4 mais 2. Né? Porque avaliação 1, qual era o peso dela? 1, 2, 3, 4. Avaliação 2, qual era o peso dela? 1, 2, 3, 4. Avaliação, o trabalho é peso qual? 2, ó, 1, 2. Então tá aqui, ó, 4 mais 4 mais 2. Ou seja, né, diferente da média aritmética, ponderada, você vai somar os pesos. Tá? Porque cada valor, 5,6, 7, 8, né, vai valer a quantidade de vezes do peso. Então eu posso escrever tudo isso aqui, ó. Eu posso escrever só dessa forma aqui. Ó. Primeira avaliação tinha 5,6. Qual que é o peso? 4. Então 4 vezes 5,6. Na segunda avaliação eu tirei 7. Qual que é o peso? 4. Então 4 vezes o 7. No trabalho eu tirei 8,8. Qual que é o peso? 2. Então 2 vezes 8,8. Fazendo as continhas, né? Tá? Multiplicando, depois somando os resultados, dá 68. E aqui eu não vou dividir por 3, porque são 3 tipos de avaliação, mas sim pelo total de pesos. Ó. 4 da primeira, 4 da segunda e 12 da terceira. 4 mais 4, 8, mais 2, 10. Então eu vou dividir por 10. 6,8 divididos por 10. 68 divididos por 10 é 6,8. Então a média desse cidadão aqui foi de 6,8, né? Usando a média aritmética ponderada, porque eu atribuí pesos para cada nota. Beleza, gente? Então, a média aritmética é isso aí, ó. Bem tranquilo. E isso aí, gente. Unidade 7 era isso mesmo, bem tranquilo. Né? Era curtinho, né? Isso vai ter dado para relembrar lá sobre média e média aritmética ponderada. E agora eu vou lá na descrição, é só responder o formulário. Beleza, galera? Até a próxima!